Olá pessoal, de volta aqui mais um vídeo com mais uma edição de colecionador, agora com o Digibook do Carruagens de Fogo. Essa é uma edição canadense que eu comprei na Amazon e eu não enviei direto para o Brasil. Eu utilizei o redirecionador, a Shitu, para enviar para os Estados Unidos e de lá para o Brasil, pois a Amazon Canadá, né, ela só envia por courier, então os impostos, tudo aquilo é bem mais caro, então saiu mais vantagem enviar para os Estados Unidos para depois enviar para o Brasil. Então eu fiz o teste com esse Digibook, também um preço muito bom, certo? Então vou mostrar aqui de perto para vocês. Olha só, tem um efeito metálico assim aqui na parte da pira. O nome também tem um relevo, não sei se vai dar pra ver. Tem um relevo. A lombada aqui também tem o relevo. A parte de trás com as informações. Eu vou tirar essa parte aqui, né? Com aquela famosa cola, que é bem resistente. Então, a arte na parte de trás do Digibook. Acabamento muito bom. Tá aqui, vou mostrar. Vamos abrir. Então, olha só. Logo de cara, o primeiro disco do Rei. Olha só, vou mostrar mais alto aqui. Perdi o foco. O delay tá aqui. Olha só as imagens que tem formando aqui as duas páginas. Então, cena clássica do filme. Eles correndo na praia. E aí, como sempre, aquelas várias informações, né, que todo Digibook contém. Que todo fã gosta, né? As edições especiais, quanto mais, melhor. Então são algumas páginas, fotos, muito bom, é sempre bom. E olha só, aqui no final a trilha sonora, aqui, cuidado com a mão, e aqui mais outro conjunto de fotos para formar outra parte da capa, né? Legal mesmo. Vou botar aqui de volta o disco. Então pessoal, essa edição Carruagem de Fogo é a edição canadense, Digibook, né? Valeu muito a pena, foi um preço muito bom e façam isso, vocês podem comprar por um redirecionador nos Estados Unidos, envia da Amazon Canadá para lá e depois vocês enviam para o Brasil, sai bem mais vantajoso para quem gosta de importar, certo? Então valeu pessoal e até a próxima.